Os dois, áudio e microfone. Conexão Fortaleza-Bélgica. Fortaleza, nesse momento, estamos aqui com 29 graus. E aí, minha querida, quantos graus? Aqui está menos 11. Isso é brincadeira de criança. Menos 11 graus em Bruxelas. E anunciou no telejornal que vai chegar a menos 25. Menos 25? Foi. Agora à noite. Deus me livre. Não tem condição, cara. É muito agora, difícil. Júlio, não sei se é comigo, mas eu acho que quando está nevando, não faz tanto frio como o tempo normal sem neve. Verdade, mas isso é verdade. Inclusive, quando chove também, não fica tão frio quanto... Pois é. Verdade. Verdade. Vamos lá começar a nossa aula de hoje? Vamos. Estamos no nosso livre-deux. Vamos lá, vamos subir. Livre-deux. Consegue visualizar? Sim. Tá, vamos lá. Cuit français. Hoje é mardi. Não, lundi. Hoje é lundi. Ai, ai, não. Eu acho que hoje era terça. Por isso, né? Acho que você se confundiu. Lundi, oui, prévier de 2021. Beleza? Beleza. Vamos lá. Vamos começar com as 10 expressões mais usadas em francês para você impressionar uma pessoa. Tá ok? Certo. Hoje vamos começar com um pouco de curiosidades da língua. Tá ok? Uhum. Vamos começar a mudar um pouco. É sempre aula passada foi uma notícia e hoje curiosidades da língua. Essas 10 expressões em francês não ajudam apenas na hora de mostrar fluência, mas deixam qualquer conversa bem mais interessante e mais divertida. Primeira conversa. C'est simple comme bonjour. C'est simple comme bonjour. Diga isso, por favor. C'est simple comme bonjour. Não é comment, comme. Comme. C'est simple comme bonjour. Isso. Aqui como? No Brasil, aqui fala assim, ó, ah, isso é mamão com açúcar. Ah, isso aí é garapa. A gente fala aqui assim, né? Uhum. Ah, é muito fácil. Então, em francês, a frase é essa. Ah, c'est simple comme bonjour. Tá bom? Sim, c'est simple comme bonjour. C'est simple comme bonjour. Não é comment, é comme. Comme. Meu Deus. C'est simple comme bonjour. Isso. Beleza? C'est simple comme bonjour. Sim, c'est simple comme bonjour. Essa expressão, ela é usada para fazer qualquer coisa que seja feita de modo fácil ou natural. Uhum. Um pouco paradoxal. Como bonjour. Um pouco paradoxal se você considerar que não tem nada mais complicado do que dizer bom dia na França. Uhum. Porque tem salut ou bonjour. Um aperto de mão ou um bis? Um bis. Se for com um bis, quantos? Do lado direito ou esquerdo? Calma, que você ainda tem muito a aprender. Tá bom? Certo. Aí em Bruxelas, se beija ou não as pessoas? Se beija. O comprimento dos belgas são dois beijinhos. Igual o brasileiro. É. Tem esse negócio de agarrado ou não? Não, eles não gostam muito, não. Esses beijinhos é com quem a gente conhece, confere? É, quando você já tem um certo vínculo com as pessoas. No meu caso, eu tenho duas madames que antes da pandemia, quando eu chegava na casa delas, elas já vinham me cumprimentar, já vinham me beijar. Agora não beijam mais. Não, depois da pandemia. Vamos lá. Segunda questão, anote só isso aqui, claro, para você, ó. C'est simple comme bonjour. Só isso para anotar. C'est simple comme bonjour.
Vamos para a segunda expressão, diz assim, certo. Ó. On n'est pas sorti de l'auberge. Ah, on n'est pas sorti de l'auberge. On n'est pas sorti de l'auberge. De l'auberge. De l'auberge. On n'est pas sorti de l'auberge. Agora fala isso impressionada. Ah, on n'est pas sorti de l'auberge. On n'est pas de sorti de l'auberge. On n'est pas sorti. On n'est pas sorti. On n'est pas sorti de l'auberge. Isso. On n'est pas sorti de l'auberge. Tradução. Nós não saímos do albergue. Ou seja, uma situação ruim, que é difícil de sair, né? Uhum. Estamos na pindaíba, estamos com um problemão. Nós estamos com, aqui a gente fala, batata quente na mão, né? A gente fala aqui. Uhum. Então, a expressão em francês é não se passou de l'auberge. Não se passou de l'auberge. Beleza? Certo. Então, vocês estão vivendo uma situação muito ruim, complicada, ou difícil de se resolver. Beleza? Certo. Albergue era usado como eufemismo para cadeia, o que explicaria o porquê de ser tão difícil de sair da cadeia. Uhum. Hoje em dia, albergue era uma coisa, mas era um termo francês que dava a ideia de cadeia. Certo. E quando você vai preso, é difícil sair da cadeia, né? Pois. Talvez aí, não aqui no Brasil. Vamos lá. Être dans la galère. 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 Esse galère, beleza? Galère. Vamos agora só melhorar o teu R, Cláudia. Être. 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 Être dans la galère. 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 Tradução. Está dentro de uma galera, que é um tipo de barco. É quando você está também numa situação muito difícil, tá? Je suis, seria assim, ó. Ah, je suis dans la galère. Je suis dans la galère. Sozinho ali, ó, galeria para isso. Estou numa situação muito difícil, muito complicada. Uhum. O significado dessa expressão é semelhante ao da anterior. Mas dessa vez, só bem clara. A expressão foi inventada por Molière, o icônico escritor francês do século XVII, que popularizou em uma de suas peças o Berry de Escapin, Artimanhas de Escapino, o Galère. Galère, em português, é um barco que os prisioneiros eram obrigados a remar, impulsionados por xingamentos e moléstias. Não é difícil perceber que está dentro de uma galera, não deveria ser nada fácil. Beleza? Beleza. Agora, mettre les points sur les i. Mettre les points sur les i. Mettre les points sur les. Não, eu não entendi a última frase. Vamos lá. Mettre, mettre. Mettre, mettre. Les points. Les points. Sur. Sur. Les i. Les i. Mettre les points. Mettre les points, les mettre points sur les i. Isso. Colocar os pontos nos i's. Mettre les points sur les i. Mettre les points sur les i. Mettre les points sur les i. Não é puí, é point. Point. Mettre les points sur les i. Sur les i, sur. Sur les i, sur les i. Sur les i. Mettre les points sur les i. Maravilhoso. Quer dizer o quê? Quer dizer colocar os pingos nos i's. Deixar as coisas bem claras. Deixar a coisa a quem melhor, melhor. Uhum. Superar alguém, tá? Certo. Deixar as coisas claras. Uhum. Agora, aqui miou, miou. Aqui miou, miou. Aqui miou, miou. Aqui é a quem é melhor, melhor. É.
a quem é melhor, melhor. Ou seja, superar alguém. Uhum. Essa frase é um tanto confusa. É a forma abreviada de uma outra frase que também não é fácil de entender. Nous avons amour à ce point de tête, façon que celle qui nous deux nous aimer déjà mieux que l'autre que aime encore mieux. Nós amamos ao ponto de que aquele que nós o ama, mais o ama ainda mais do que o ama mais você. Meu Deus. De novo. Nós o amamos ao ponto que aquele de nós que o ama mais, o ama ainda mais do que o que ama mais você. Entendeu isso? Entendeu. Nós também não. É quando alguém está com ciúme, você fala assim, ó, aqui é melhor, melhor. É, por exemplo, igual, tipo assim, o Caio chegar e dizer, ah, mãe, a senhora só gosta da Marina, porque a Marina é mais, sei lá, só... Aí você fala assim, ah, Caio, aqui é melhor, melhor. Ou seja, eu amo você, eu também a amo, mas eu amo mais que você acha que eu amo mais. É uma situação complicada mesmo, sabe? Uhum. Porque a gente sempre deixa as claras quem é que a gente realmente gosta. Não tem essa, não. A gente sabe quem é o melhor irmão, quem é o melhor do se ama mais o pai ou ama a mãe, se ama mais um dos filhos. Tem uma... O amor é igual, mas tem uma diferença. Complicado. Então, comigo lá, aqui é melhor. Aqui, mi, mi, aqui, mi, ó, mi, ó. Aqui, mi, ó, mi, ó. Mi, ó, mi, ó, não. Mi, mi. Mi, ó, mi, ó, mi, ó. Mi, mi, ó. Aqui, mi, ó, mi, ó. Aqui, mi, ó, mi, ó. Il ne faut pas pousser même dans les orties. Il ne faut pas pousser même dans les orties. Vai. Il ne faut... Il ne faut... Il ne faut... Il ne faut pas pousser même dans les orties. Que é uma consoante com a vogal. Il ne faut pas pousser même dans les orties. Même dans les orties. Même dans les orties. Dans les orties. Não importa quando você ouvir sua avó. Nunca empurre ela para as urtigas. Não se deve empurrar as avós para as urtigas. Ou seja, não se deve dar aquela. A expressão francesa é esquisita, né? É. Você não pode fazer isso por qualquer razão. É provavelmente um exagero. Quando alguém está exagerando, você fala: oh, il ne faut pas pousser ma merde les orties. Il ne faut pas pousser ma merde les orties. Percebeu que mamãe é mamá e vovó é memé? É. Memé. Legal, né? Uhum. Vamos lá. Ah, vamos anotar as expressões, né? Vamos lá, vamos subir. Já anotou duas, foi? Não, anotei só a primeira que você disse. Vamos para a segunda. On ne pas sorti de l'auberge. On ne pas sorti de l'auberge. Pronto. A terceira. Sim. É être dans la galère. Être dans la galère. Être dans la galère. Pronto. Vamos para a quarta. Mettre les points sur les i. Mettre les points sur les i. Dois, três. A prova do só. Quã. Quã. É Puan, viu? Quã. Hã? Mestre Le Puan. Isso, Mestre Le Puan. Mestre Le Puan, su lesi. Su lesi. Lesi. Quinta. Aqui, mieux, mieux. Aqui, mieux, mieux. Júlio, ontem eu fui, ontem eu estudei, eu não encontrei aquele das palavras do, da,
São 10 ou é mil frases que você me mostrou? Mil. Mil. São frases ou são palavras? São palavras e frases. Eu não encontrei igual o seu. Eu encontrei outro. Uma aula de 13 minutos. Aí ela tinha outras palavras, tinha também algumas iguais, e tinha o seguinte, tinha a palavra em francês e tinha a tradução e como se pronunciava, como Ah, bem brasileiro. isso. Não, não é nem brasileiro, não, é conforme a palavra. No caso, Entendi. manger, quer comer, aí se escreve com o MA, o acento o til com ZE, manger. Ah, Você entendi. já pronunciar? Aí eu Só que fazer isso vicia, sabe, Cláudio? Isso é maravilhoso para aprender assim, tem gente que é um mês e tal, mas é porque isso vicia o aprendiz da língua. É, então É, vicia. pronto. Vamos lá. Ele o papo Vamos. sempre merda, les ortigas. Seis. Ele papa, ele popa, você meme, dan les ortigas. Ele ne fo fu, não, como é, Júlio? E nefopa, pô. Ele ne fo fopa. Opa. Você, memé, a vovó, dando exorcismo, faz o sim. E nefopa, você, memé, dando exorcismo. Il ne fu pas posé mémé dans la sortie. Não é puser, tem dois S, Cláudia. Pousser. Isso. Pousser. Il ne fu pas posé mémé dans la sortie. Não é pu, é po. É piau, é po. Po. Pousser. Pousser. A tua imagem está travada, Júlio. Agora melhorou. Bom. Então, deixa eu repetir. Il ne fu pas pousser, não, pousser, Cláudio, pousser. a pela milésima dos vigésima vez. Esse som, ó. Não. O. Então, O. il ne fu pas pousser, pousser, não. Ei. Ei, eu falo que é o, não é pu, é po. Il ne Fu, popa. il ne fu, ah, ele ne fu pas pousser mémé dans les orties. Pousser, pousser, pousser. Você com dois S. Pousser. Pousser Memê. mémé dans la sortie. Dan les orti. Dans Não les. les orties. Agora, próxima frase. Ça ne casse pas toi, pas te encarnar. Ça ne casse pas toi, pas te encarnar. Ça ne casse pas toi, pas un canard. Isso. Isso não Li quebra nem três. correto? Como? Eu li correto pela primeira vez. Isso não quebra nem três pernas de um pato. Sanecas pato com a pata a ancanar. Senecas patroa pat a ancanar. A ancanar. Ancanar. Isso. A ancanar. Que Ou seja, milagre. isso não é nada especial. Tá, tá bom. Tá bom, mas acertar. O sentido da frase está no absurdo. Nenhum pato tem três pernas. Portanto, isso não é nada especial. Tá bom? Certo. Deixa eu só escrever lá, só desce um pouquinho. Isso não é nada especial.
Ah, ça ne casse pas trois pattes à un canard. Ça ne casse pas trois pattes à un canard. Pronto. Não se quebra, né? Cacê é quebrar. É. Cacê é quebrar. Vamos lá. Agora, pisse, danzão, violão. Pisse, danzão, violão. Danzão, danzão. Danzão, oui, pisse. Danzão. Pisse, danzão, violão. Quer dizer, fazer xixi em um violino, em cima de um violino. Uhum. Quando é isso? Quando alguém esnoba, quando alguém acha que não é importante, quando você fez alguma coisa e alguém disse que aquilo não prestava. Uhum. Então a pessoa está mijando no violino. Falando xixi no violino, quer dizer, como seria aqui em português, hein, essa expressão? Quando alguém faz algo e alguém não valoriza o seu esforço. Desdenhar. Uhum. Desdenhar. Desdenhar. Eu sou desdenha de alguma coisa. Uhum. Entendeu? Certo, entendi. Ou melhor, é como se esforçar para fazer algo que não é nem um pouco produtivo. Ou seja, uhum. Se nenhum efeito é inútil. Porque você vai fazer o possível para dar certo, mas é inútil, não vale nem a pena. Você vai só pensar seu tempo. Uhum. Já não viu, que ainda estraga o instrumento. Beleza? Certo. Nona. Chacun voa medir essa porta. Chacun voa medir essa porta. Chacun. Chacun. Chacun voa medir. Chacun voa medir essa porta. Isso. Chacun. Chacun. Chacun voar. Chacun voar medir essa porta. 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 Uhum. Sapó. Sapó. Todos vêm ao meio-dia a sua porta. Quer dizer o quê? Todos vêm ao meio-dia a sua porta. Mostra que nós podemos ver o que queremos, ou só o que queremos, se formos muito teimosos. Julgar a situação a partir do seu ponto de vista. Interessante. Hã? É interessante essa daí. É. Quando alguém julga uma situação a partir do seu ponto de vista. Então, cada um vê a seu modo. Uhum. Então, quando vem o meu dia à sua porta. Uhum. Chacon, vou... É. Não deu certo ainda. Não. Porta segunda, pode ser. Vamos lá, vamos para a décima. Agora é o petit bonheur la chance. O petit bonheur la chance. Vai ler tu. O petit bonheur la chance. Quer dizer o que é isso? É, o petit, eu sei que é pequena, né? A pequena. Ah, tá aqui, né? A sorte, a felicidade. Isso. Com um pouco de sorte, tudo vai dar certo. No viagem, no trabalho, numa prova. No que você vai fazer, ele fala pro outro, né? A petit bonheur la chance. A pequena felicidade ou a sorte. Com um pouco de sorte. Essa frase significa mais ou menos algo assim, como entregar a mão de Deus. É certo que dessa vez Deus deixou você à sorte. Jogue cara ou coroa e espere pelo melhor. Uhum. É como entregar nas mãos de Deus. Ou pedir com ele a chance. Ok. Só escrever tá direito bom? Aqui. Tá bom. Bom. Termina a nossa parte cultural de hoje, tá? Certo. Vamos para a nossa vivência de hoje. Anota aí, vivências. Vivência. Vamos lá. Eu não vou pronunciar antes. Você pronuncia sozinha, tá? Ok. Ah, vai. Primeira frase.
Madame Martin appelle ses enfants. Perfeito. Entendeu a frase? A madame, ela chama as suas crianças. Seus filhos, né? Seus filhos. Quem são eles? Pierre, Jeanne, Alevaux, Votre, Chambre. Pierre, a Jeanne, a Levou, Votre Chambre. Melhorei. Ok. A Le Dame, Votre Chambre. Isso. Pierre, Jeanne, a Le Dame, Votre Chambre. Okay. Pierre, Jeanne, a Le Dame, Votre Chambre. Pierre, Jeanne, a Le Dame, Votre Chambre. Isso. Vão já para os quartos de vocês. Esse Alê, vá para lá. É uma ordem, tá? Alê. Vamos para três. Aí eles perguntam, ó. Eles perguntam. O é notre chambre? Pergunta de novo. Où est notre chambre? Où est notre chambre? Où est notre chambre? Où est notre chambre? Vai, lei. Votre chambre é ao número 16. De novo. Votre chambre é o número 16. De ser. De ser. É 16. De 6, né, não? De 6? 6. 6. 6. Número 6. Número 6. Votre chambre é o número 16. Número. Votre chambre é o número 16. E agora? Voici votre valise. Bora lá, começa. Madame Martin appelle ses enfants. Pierre, Jeanne, allez dans votre chambre. Où est notre chambre? Votre chambre est au numéro 16. Voici votre valise. Bom, perfeito. 06. Qual foi a pergunta, Cláudia? O sono saque. Perfeito. Qual foi a pergunta? Onde estão nossos sacos? Onde estão nossas bolsas? Resposta. Vos sacs sont encore dans la voiture. Só que falou bem aportuguesado. Vamos lá. Vamos lá. Vous sac. Sou. Encore. Essa parte eu esqueço. Vous sac. Sont encore. Sont encore. Sont encore. Dans la voiture. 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 Saint-Encore. Isso. Saint-Encore dans la voiture. La voiture. Aí, ó. A pergunta. Où sont
no sandal. Où sont nos sandales? No sandal. Resposta. Elles sont. Elles sont. No sac. Elles sont dans vos sacs. No sac. Pode começar, Cláudio. De amarelo. Madame Martin, appelle ses enfants. Pierre, Jeanne, allez dans votre chambre. Oh, et notre chambre? Où est notre chambre? Votre chambre est au numéro 16. Voici votre valise. Où sont nos sacs? Nos sacs sont encore dans la voiture. Où sont nos sandales? Elles sont dans le sac. Beleza? Beleza. Bom, essa foi a vivência número 1. Certo. Olha aí, veste, Cláudio. Tem que ser amarelo. Madame, Pierre, a Jeanne, allez dans votre chambre. Ah, où est notre chambre, maman? Votre chambre est au numéro 16. Não. Ah, voici votre valise. Où sont nos sacs? Vos sacs sont encore dans la voiture. Où sont nos sandales? Elles sont dans vos sacs. Agora inverte. Uh-huh. Madame Martin appelle ses enfants. Pierre, Jeanne, allez dans votre chambre. Oh, notre chambre? Vai. Votre chambre. Não, que é o 3. Oui, notre chambre? Oui, tá travando a tua imagem. Ué. Ah, ué, notre chambre? Votre chambre é o número 16. Voici votre valise. Où sont nos sacs? Vos sacs sont encore dans la voiture. Où sont nos sandales? Elles sont dans vos sacs. Madame Martin chama seus filhos. Pierre, Jeanne. Pierre a Jeanne para dentro do seu quarto. E onde fica o nosso quarto, mãe? É no número 16. Eis aqui a mala de vocês. Onde estão as bolsas? As mochilas de vocês estão dentro do carro ainda. Uhum. E onde estão as sandálias? Elas estão ainda dentro das mochilas. Ok? Ok. Vivência 2. Lá vai. Primeira pergunta. Que fé, Madame Martin? Que fé, Madame Martin? Que fé, Madame Martin? Madame Martin appelle ses enfants. Madame Martin appelle ses enfants. Isso. Muito bem. 3. 1. Tá aparecendo uma letra diferente aqui. Uhum. Diminuiu. 3. Ué. Nós chamamos. Ué, notre chambre? Ué, notre chambre? Votre chambre? Votre chambre é... Votre chambre é o número 16.
7. Quinta. Porto Chambre é o número 7. Ou som no saque. O som no saque. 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 Vai, no saque. No saque, som. Som. Essa palavrazinha que eu tô. Santancor. Santancor. Vous sac, Santancor dans la voiture. Isso, la voiture. Voiture. Tá, vamos lá? Tu pergunta e eu respondo. Que faz Madame Martin? A Madame Martin pede seu champanhe. Où est notre chambre? Votre chambre é o número 16. O som no sac. No sac, são tancos da negócio. Agora, eu pergunto. Cláudia, o que é Madame Martin? Madame Martin appelle ses enfants. E où est notre chambre? Votre chambre é o número 16. O som no sac. Vos sacs sont encore dans la voiture. Pronto. O seu francês não está melhor porque você insiste em não ler a letra U como deve ser. Tá? Você não se esforça para pronunciar essa letra, tá? Você acabou de ganhar o prêmio U errado. U. Cláudio, já falei. A letra U é boca de U. Pode ir. Voiture. Boca de U. Faz uma boca porque vai falar um U, mas não fala nada, ó. U. Agora fala um I no lugar do U. Júlio, Júlio. Mas a voz é de I. A boca é de U. A voz é de I. Júlio, eu treinei tanto isso ontem de tarde aqui com o Vitor, eu conversando com ele, estudando e pedindo para ele me ajudar. Eu não sei por que eu não consigo. Não sei. Quem vê é que eu não tento. Que eu não tento, mas eu tento, eu fico estudando, eu fico. Voz de I. Tudo vocês, ó. Boca de U, voz de I. Boca de U, voz de I. É isso. Vamos lá. Vamos lá. Vivência 3, anote. Se já fizer, né? Eu vou mandar para vocês. Certo, mas eu anoto. Vivência 3. Lá vai. Primeira. Alene. Pierre. Jeanne. Votre chambre est-elle confortável? Pierre, Jeanne, votre chambre est-elle confortable? Perfeita. Não. Perfeito? Ai, que... Perfeito. Isso. Agora. Oui, notre chambre est très confortable. Perfeito. Est-ce que vous voulez? Est-ce que vous voulez aller à la plage maintenant? Est-ce que vous voulez aller à la plage maintenant? Maintenant? Correct.
Nous voulons aller tout de suite, à la plage. Oui, nous allons aller tout de suite à la plage. Lê de novo. Oui, nous voulons aller tout de suite à la plage. Nous voulons. Oui, nous voulons aller tout de suite à la plage. Nous voulons aller. Desculpa, eu não observei. Nous voulons aller. Junta. Nous voulons aller tout de suite la plage. Nous vous allez tout de suite à la plage. Mais... Vai. Isso aí, o quê? Mais... Où est notre bateau? Mais où est notre bateau? Mais où est notre bateau? Isso. Isso. Batomouche. Lembra do Batomouche? Sabe o que é Batomouche? Sei, o barco. O barco era um... Batô é barco e mouche é boca, né? É o barco, boca. Batomouche, né? Vamos lá. Seis. O navio que a atriz morreu, não foi no Rio de Janeiro? É horrível aquilo, né, cara? Foi no Réveillon. Isso. Ela e a mãe dela. Votre bateau est encore dans le coffre de la voiture. Votre bateau est encore dans le coffre de la voiture. Não está perguntando. Votre bateau est encore dans le coffre de la voiture? Votre bateau est encore dans le coffre de la voiture. Votre bateau est dans le coffre de la voiture. Cláudia, esse bateau é um barco pequeno ou um barco inflável? Você conhece barco inflável? Conheço. Aqui eles chamam, Júlio, o barco normal. Não é o barco inflável, eu não sei, não. Não, nessa frase está falando de barco inflável. Porque como é o barco inflável. Tá é. Como é que um barco está dentro da barra do carro? É, o barco inflável. Não, tá certo. Então, corta a mala do carro. Corta a mala do carro. Le coffre de la voiture. Le coffre de la voiture. Voiture. Vamos pro 7. Papá. Vê tu, venir avec nous. Papá, vê-tu venir avec nous. Papá, venir avec nous. Faz pergunta, Cláudia. Usa a posição. Papá, vê-tu venir avec nous. Papá, vê-tu venir avec nous.
papá, vem se vê te venir avec nous. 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 Vê tu venir avec nous. Papá, vê tu venir avec nous. Isso. Oitava resposta. Vai. Oui. Mais je vous, je vais, mais je vais. D'abord, rentrer la voiture au garage. Oui, mais je vais d'abord rentrer la voiture au garage. Oui, mais, oui, mais je vais d'abord rentrer la voiture au garage. Isso. É, rentrer la voiture. Rentrer, rentrer. Rentrer la voiture. Ainda não, vamos rentrer, rentrer la voiture. Rentrer la voiture. Rentrer la voiture. Rentrer. Rentrer la voiture. Rentrer la voiture au garage. O que é se rentrer la voiture? É dirigir o carro. Uhum. O garagem é até a garagem. Essa expressão inicial, Cláudia, je vais d'abord, quer dizer, eu vou primeiro. Primeiramente, eu vou dirigir o carro até a garagem. Ah, oui, oui. Mais je vais d'abord rentrer la voiture au garage. Mais je vais d'abord rentrer la voiture au garage. Ok. Oui, mais je vais à bord rentrer la voiture au garage. Correto. Vamos lá. Vamos para a penúltima. 9. Vem comigo aí, ó. Et toi, maman, qu'est-ce que tu fais? Je dois aller acheter des cartes postales. Isso. Je dois aller acheter des cartes postales. Bom, vamos lá. Lê a primeira, Cláudia. Pierre, Jeanne, votre chambre é tel confortável? Oui. Notre chambre est très confortable. Est-ce que vous voulez aller à la plage maintenant? Oui, nous voulons aller tout de suite à la plage. Mais où est notre bateau? Votre bateau est encore dans le coffre de la voiture. Papa, veux-tu venir avec nous? Oui, mais je vais d'abord rentrer la voiture au garage. Et toi, maman, qu'est-ce que tu fais? Ah, je dois aller acheter les cartes postales. Olha, eu ri, sabe por quê? Sim. Porque não teve nenhum erro. Tô com medo. Eu também tô daqui, mas eu não vou ficar muito admirada, não. Mas eu tenho fé em Deus que eu vou melhorar. Olha, eu Vamos acho lá. Que se dá pra ver se é a 3, pelo menos a interpretar, né? Tá ficando legal. Vamos lá. Pierre, Jeanne, votre chambre est-elle confortable? Oui, notre chambre est très confortable.
E acho que vou ler la plage maintenant. Oui, nous voulons vous nous tô dizendo. Oui, nous allons aller. Não. Tô dizendo. Oui, nous voulons vous aller tout de suite à la plage. Mais où est notre bateau? Votre bateau est encore dans la coque de la voiture. Papa, veux-tu venir avec nous? Oui, mais je vais d'abord rentrer la voiture au garage. Et toi, maman, qu'est-ce que tu fais? Je dois aller acheter des cartes postales. Je dois aller acheter des cartes postales. Je dois aller acheter des cartes postales. Pronto. Pierre, Jeanne, o seu quarto ele é confortável? O quarto de vocês? Sim, é muito confortável. E vocês vão até a praia agora? Sim, nós vamos até a praia. Agora mesmo. Sim, agora mesmo nós vamos à praia. Mas onde está o nosso barquinho, Flávio? O vosso barco está dentro do porta-mala, do carro. Oiê! O senhor vai vir com a gente? Sim. Vou só levar o carro até a garagem. É isso? Primeiramente, é. E tu, mãe? E a senhora, mãe? O que você vai fazer? Vou colocar as cartas no correio, é isso? Não? Gedoá, é eu devo. Eu devo. Eu devo. Eu devo. Ir. Eu devo ir, né? Eu devo ir colocar. Devo comprar. Comprar. Então, Eduardo Alei, a CT, eu vou comprar. Eu devo ir comprar os cartões postais. Devo ir comprar os cartões postais. Eu vou comprar os cartões postais. Ah, Eduardo Alei, a CT, o cartão postal. Je désolé acheter des cartes postales. Je désolé acheter des cartes postales. Muito bem. Muito, muito, muito bem. Vou subir. Vamos lá. Vivências totais agora. Um é você, outro sou eu. Madame Martin appelle ses enfants. Pierre, Jeanne, allez dans votre chambre? Não é uma pergunta. Não. Pierre, Jeanne, allez dans votre chambre? E o é da chambre? Votre chambre é o número 6. Fez. Voici votre valise. Son no sac? No sac sont encore dans la voiture. Où sont nos sandales? Elles sont dans vos sacs. Que fait Madame Martin? Madame Martin appelle ses enfants. Où est notre chambre? Votre chambre est au numéro 16. Où sont nos sacs?
Vous sacs sont encore dans la voiture. Pierre, Jeanne, votre chambre est-elle confortable? Oui, oui. Notre chambre est très confortable. Est-ce que vous voulez aller à la plage maintenant? Oui, oui. Nous voulons aller tout de suite à la plage. Mais où est notre bateau? Votre bateau est encore dans le coffre de la voiture. Papa, veux-tu venir avec nous? Oui, mais je vais d'abord entrer la voiture au garage. Et toi, maman, qu'est-ce que tu fais? Je dois aller acheter des cartes postales. Ou bonjour, bonjour. Claudio, por aqui. Vamos lá. Anote agora aí. Agora eu disse que você anote, tá? Porque agora é vocabulário. Aí, vocabulário. Vocabulário. Vamos lá. Primeira palavra. É isso. A gente seria o guarda civil. Beleza? O guarda civil. Então me fale em francês. Próxima palavra. Pronuncia. Attention. Não. Attention. Tudo isso é o mesmo som, lembra? Tudo é o mesmo som. É esse som. Attention. Isso. Attention. Leia. Automobile. Isso. Bacalhau. Bacalhau. Eu tenho anotado isso aí. Eu anotei. Eu fiz isso aí repetindo não sei quantas vezes. Bacalhau. Não. Bacalhau real. Cláudia, você fez bacalhau real? Não. Aliás, oui. Nossa, maravilha. Próximo pronúncia. Bacalhau real. Vai. Bagagem. Perfeito. Próxima. Batu. Não. Não. Batuá. Vai. Também Batuá. Não. Batu. Não. É um ó aí, mulher. Batu. Vai. Carte. Vem agora. Carta de identité. E agora? Carta gris. Sabe o que é isso, Cláudia? Não. É a carta cinza na França. É a carteira de motorista. Ah. Beleza? Aham. E agora? Leia. Carta postal. Carta postal.
Marcele Bater. Marie. Pode falar dos dois aí, Cláudia. Marcele Bater é o solteiro e o Marie é o casado. Isso. Você é Marcele Bater ou você é Marie? Marie. Agora, que número é esse? Só. Vai. Certainement. Certainement. Agora. Chef. Agora. Cinquante. Agora. Cof. Agora. D'abord. Agora. Diploma. Isso. E agora? 18. Vale Jesus. Meu cheijo. Vai, 18. 18. 18. Economic. Não. Economic. Economic. E agora? Emploi. Até marquei aqui. Zonfon. Próximo. Etage. Fecha o som do E. Etage. Família. Garage. Grammaire. Mère. Maman. Mémé. Isso. Marie. Médecin. Militaire. Mil. Nombre. Bom, vou voltar de novo. Cada vez que eu pintar de amarelo, você acertou. Eu pintar de azul, você errou. Ok. Vá. Agente. Agent. Vai. Atenção. Automobile. Eu errei? Automobile. Ah, ok. Bacalhorra. Bagagem. Bacalhorra. Vai. Bagagem. Próximo. Batu. Vai. Carte d'identité. Meu Deus do céu. Carta de Dante. Vai. Carta gris. Carta
Carta postal. Célibataire. Marié. Saint. Certainement. Chef. Cinquante. Cof. D'abord. Diplôme. 18. Économique. Employé. Emploi. Zonfon. Lê de novo? Zonfon. Não tem essa na frente, não. Começa com o Zonfon. Enfon. Etage. Família. Garage. Grand-mère. Mère. Maman. Mère. Mémé. Marié. Médecin. Militaire. Mille. Nombre. Olha o tanto de amarelo, ó. Tá muito bom, viu? Beleza? Tarefa de casa, Cláudia. Traduza tudo a mais. Ok? Uhum. Traduza todas as palavras aqui, ó. Traduza. Certo. E elas foram vistas nas últimas duas aulas. Ok? Certo. Aí. Traduzir essas palavras aí, né? Essa aqui, ó. Abaixo, essa aqui. Certo. Tá o vocabulário, não é isso? Pronto. Aí, certo. Durante a semana, repete sozinha, fala consigo mesma, leia as vivências, tá bom? Leia as... Uhum. Então, estou indo agora, ó. Fechei aqui. Tá. Nesse momento, eu estou lá no teu... WhatsApp. Sim, tu já recebeu teu dinheiro? Teu dinheiro que é uma conta? Hoje de manhã, ficou. Uhum. Ah, obrigado. Os conselhos, Cláudia, 22. Chegou aí, ó. Olha, chegou? Ainda não. Agora? Ainda não. Bom, mas já mandei. Certo. Finalizamos por aqui mais uma aula de vocês. São 22 horas e 44 minutos aí, não é verdade? Meu certo. Deus. Uhum. Chegou, uma Júlio. Uma semana maravilhosa pra gente. Sexta-feira, a gente volta com uma hora e meia de aula, tá bom? Certo, tá bom, Júlio. Beijo e obrigada, viu? Sexta-feira mais cedo, viu? Tá certo. Às 8h30, né? Perfeito. Tá bom, então. Tá, obrigada. Tá, tchau. Tá, pra você também. Aí, com muito calor e aqui...